qual foi o gol mais bonito? Pinta, tenta o drible, vai pra dentro da grande área, ganhou a jogada. Pô, lindo lance do Roger Guedes, vai fazer o gol, girou, bateu. Lindo, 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 excepcional! Ibrahimovic partiu atrás, tocou de cabeça. Ibrahimovic dominou, tentou o lance, sensacional! Gol! Carreira do Santos, de tirar o fôlego. Atenção, Ronaldinho bateu! Gol!